antes, só para fazer uma breve introdução, então, eu sou formado em Inteligência Artificial pela USP, eu fiz Ciência da Computação na PUC de São Paulo, eu fui oficial das Forças Armadas durante um tempo, e eu já trabalho com desenvolvimento de software há mais de 16 anos. Hoje eu estou no Elo 7, sou CTO de lá, e a gente tem uma equipe de desenvolvimento, só desenvolvedor, sem contar o pessoal de produto, sem contar design, de mais de 70 profissionais. Então, tem mais de 70 profissionais inside, dentro de casa, que trabalham com desenvolvimento o tempo todo. Então, rapidinho sobre a Elo 7. A Elo 7 basicamente é um e-commerce que vende produtos fora de série online. Ou seja, produtos onde o pessoal customiza antes dele ser produzido e ser entregue. Por exemplo, lembrancinhas de casamento, convite de casamento, algum tipo de artesanato, alguma variação onde existe uma customização, onde existe uma modificação para atender bem o consumidor. E para isso a gente tem toda uma arquitetura mobile. Como é que é essa arquitetura hoje? Então hoje a gente tem basicamente um aplicativo que é para o comprador e outro para o vendedor. Isso tanto nas plataformas Android quanto na plataforma iOS. E além disso a gente precisa de ter uma versão web mobile que funcione tão bem quanto. E para ter todo esse conjunto, todas essas diferentes possibilidades, a gente teve que pensar em diferentes tecnologias e usar isso da melhor maneira possível para uma boa experiência para o usuário final. Então, vamos começar com a parte web mobile. Como é que a gente fez para essa web mobile realmente dar certo? Então, a gente começou a pensar bastante no conceito de PWA. Na verdade, com o passar do tempo, várias características dos aplicativos nativos, eles começaram a migrar para a web. Ou seja, você cada vez mais está tendo menos diferenças entre a web e um aplicativo nativo. O PWA, ele é basicamente um conceito onde a gente começa na web, simplesmente como se fosse uma aba do seu navegador, e ele vai evoluindo até chegar ao ponto onde ele ser instalável, e você ficar como um ícone na sua área no seu celular. Mesmo sem você ter que acessar uma Play Store, uma Apple Store e baixar o seu aplicativo. Ou seja, aquela barreira inicial que é do usuário ir lá, entrar na loja, procurar, baixar, instalar, ela não existe, porque o pessoal começa navegando pela web mesmo. Ele tem basicamente três características principais. O PWA é confiável, ele é rápido e ele é cativante. Por que ele é confiável? Porque o PWA foi feito também para lidar com um ambiente onde tem incerteza de rede. No nosso ambiente 3G, muitas vezes a gente fica sem rede ou sem Wi-Fi, e se o pessoal, você está navegando no site, está sem rede, opa, dá aquela página offline, dá uma experiência ruim. Então, como é que você faz? Existe uma maneira de a gente contornar essa instabilidade de rede no seu desenvolvimento do seu site, web mobile com PWA, e ganhar com isso uma melhor experiência. Então, um exemplo, a gente tem um site de um evento nosso que a gente organiza, lá, técnico, que chama Front 7. Então a gente fala, pô, o pessoal está navegando no site, tem um Wi-Fi, ok. Pô, mas está sem conexão, o site está fora. Essa é uma experiência ruim. A gente gostaria que esse site ficasse utilizável mesmo se eu não tivesse rede. Ou seja, mesmo que você não tivesse rede, ele ficasse dessa maneira. Como é que são estratégias de implementação disso? A primeira estratégia, a gente tem que pensar num cache local. O cache local mais comum, mais antigo, é o que a gente conhece como local storage. O local storage ele é quase como um hash, onde você coloca uma chave, um valor, e ele armazena isso. Então vamos imaginar, nesse exemplo bem simples, eu estou armazenando uma variável do HTML, a bgcolor, e eu coloquei red, e eu coloco isso no cache. Ele fica local no seu navegador. E eu consigo buscar isso com get item ou mesmo remover do cache. A grande vantagem dele é que ele tem um amplo suporte de navegadores, porque ele já é uma especificação mais antiga, todos os navegadores já suportam. Aí eu tenho alguns outros pontos de atenção. Ele é síncrono, ou seja, ele faz o usuário aguardar a ida até o cache e voltar antes de continuar o processamento. E ele tem uma limitação bem grande de armazenamento. A capacidade máxima que você pode colocar nesse cache depende do navegador, do tipo, do usuário e até do file system do seu device. Esse é o local storage. Bom, mas pensa só, naquele site que a gente estava vendo antes, vamos imaginar um site que você de evento. Então, a gente vai ter lá a descrição, vai ter a agenda, vai ter os palestrantes, vai ter as inscrições. São várias páginas. Eu não quero simplesmente fazer cache de atributos de uma página. Eu quero fazer cache da página inteira. Então, quando a gente chegar aqui, aquele lá não ia dar certo. Então, a gente vai usar o application cache. O application cache é basicamente a gente cria um arquivo de manifest que a gente indica no nosso HTML original
com uma tag manifest, HTML manifest, indica ele, e você fala nele todos os arquivos que você quer que faça cache. E aí o seu navegador, ele vai ser encarregado de fazer download de todas essas páginas e deixar offline. Você coloca também uma restrição embaixo, network, um asterisco ali, para indicar que caso não exista no cache, ele tem que buscar na internet. Ou seja, o que você colocar ali indicando os seus assets, as suas páginas, ele vai buscar no cache. O que ele não tiver, ele busca na internet. Legal. Isso é uma melhor estratégia, mas ainda assim não é o melhor das soluções ainda. PWA, ele trouxe algum requisito mais evoluído, que chama de Service Workers. Service Workers não é nada mais do que um script JavaScript que ele vai rodar em background do seu site. Vai rodar no background do seu navegador. Um Service Worker, ele pode rodar mesmo que todas as abas do site estejam fechadas. Então, vamos imaginar, você acessou o site frontset.aloset.com.br, navegou, fechou, mesmo assim pode estar rodando um JavaScript no seu navegador ainda. E com isso, a gente ganha várias possibilidades. A gente pode ser um proxy de rede programável. Por exemplo, a gente pode interceptar todas as aquisições que o site está fazendo, buscar no cache e devolver, ou tratar de maneira diferente, de acordo com o tipo da conexão. Eu posso, como está rodando, eu posso trabalhar com push notification, aquelas notificações web mesmo, e você não tem que se preocupar com isso. Então é bem bacana. Qual são as desvantagens? Ele é assíncrono, ou seja, ele é um pouco mais complexo de utilizar, e ele usa bastante aquele promises, que é do JavaScript, que é, ele executa, e quando ele tiver finalizado, ele faz um callback para um método que você especificou. Então, pensando naquele mesmo exemplo anterior, exemplo de páginas onde eu quero fazer cache. Então, nesse caso, olha só, bem no comecinho, eu estou começando a escutar um evento de install. Toda vez que você acessa um site pela primeira vez, o meu service worker vai lá, ele vai rodar esse processo de install. Então, opa, primeira vez que eu acessei, no meu cache, que é front set, que eu coloquei, dei um nome ali, né? Porque nesse caso, service workers eu estou usando junto com cache storage, que é uma maneira mais evoluída para a gente fazer cache. Então, eu defini o nome, front set, e eu falei, olha, busca isso e adiciona todas as páginas no cache. Ou seja, quando o site for acessado a primeira vez, você vai estar lá navegando a página inicial do site, mesmo que você não tenha clicado em mais nada, por trás o service worker está fazendo backup de tudo, já baixando as coisas, para caso você fique sem Wi-Fi, você consiga navegar no resto do site. E isso é feito de maneira assíncrona e transparente. O usuário final não sabe do que está acontecendo, mas ele simplesmente está deixando o site. Isso faz com que o site fique até mais rápido para o usuário. Porque na próxima página que ele clicar, ele não vai ter que ir na internet, buscar e fazer download. Não, já vai estar lá no celular dele. Ou seja, a experiência acaba melhorando bastante. Então, da mesma maneira que eu fiz o cache, eu adicionei nele, eu tenho que buscar. Então, vamos imaginar o seguinte, qualquer requisição que eu tiver na página, eu vou fazer um fetch, né? Então, um evento. Então, nesse caso, eu vou simplesmente escutar isso, então eu pego o request, opa, se isso aqui eu tiver no meu cache, eu devolvo. Se não, eu faço a busca na internet. É lógico que na hora de implementar isso, vai ter umas linhas a mais que você vai ter que colocar aí, porque provavelmente você vai colocar no seu site outras informações que você não quer ter no seu cache. Por exemplo, informações de pixel de retargeting, alguma informação de algum parceiro que você linka, e esses requests você não vai estar no seu cache. Ou você vai ter que tratar de maneira diferente. Mas, no geral, essa é a implementação que a gente acaba tendo que fazer com o Service Worker. Ou seja, só com essas informações que a gente viu até agora, a gente já consegue implementar um site PWA que tenha a possibilidade de funcionar offline. O que é um grande avanço na experiência. Então, vamos falar algumas características sobre o PWA. É uma característica que ele garante que é confiável. Ou seja, o Service Workers, junto com a sua estratégia de cache que você utilizar, ele vai permitir que mesmo que você tenha problemas de rede, que sua rede esteja lenta ou que você esteja intermitência, seu site continue funcionando. Você não perca o usuário, você mantenha ele ali engajado. Como o Service Worker ele roda em background, ele pode funcionar como um proxy de todas as requisições. Não só isso, você pode ter push notification, você pode ter geolocalização, você pode ter uma série de outras informações que você pode implementar ali no Service Worker, que vai enriquecer a experiência com o usuário final. Bom, rápido. Então, tem uma pesquisa que fala que 53% dos usuários abandonam o site se ele demora mais de 3 segundos para carregar.
Essa mesma pesquisa, ela fala que a primeira requisição, o usuário, ele até aguarda mais. Ele fala, ó, tá abrindo o site pela primeira vez, ele tem uma paciência um pouco maior de aguardar. Depois disso, que ele já está aberto o site, ele espera que responda bem rápido. E é exatamente o que o PWA faz. Você vai fazer a primeira requisição, vai estar ok, vai ser na velocidade da sua internet normal. Enquanto a pessoa está lendo, está navegando pelo site ali, scrollando a página, ele está fazendo download do resto. Vai causar uma experiência bem melhor. Na hora que ele clicar, já vai estar no local, no celular dele. É. Bom, ele é cativante. Por que ele é cativante? Com o PWA, a gente pode implementar de uma maneira que o seu site fique idêntico. Idêntico a um aplicativo nativo. Ou seja, ele pode começar dentro do navegador, mas você pode implementar ele de uma maneira que ele fique fora do navegador, que ele tenha uma imersão total, seja full screen, e inclusive eu consigo permitir que ele seja instalável. Ou seja, que você clique lá e tenha um botãozinho para instalar. Quando você clica num ícone na sua área de trabalho, ele abre o seu site direto. Só que ele parece com um aplicativo, mas na verdade é uma versão web mobile PWA. Bom, quando a gente pensa em PWA, a gente tem que pensar em desempenho. Desempenho, a gente tem que pensar em várias características. Ou seja, quando a gente fala cache é o suficiente, cache é uma característica muito importante. A gente tem que saber lidar com ele. Mas a gente tem que pensar em várias outras frentes para que você cuide do desempenho, não somente o cache. Então, primeiro, você tem que otimizar todo o conteúdo. Hoje, existem várias ferramentas para a gente validar isso. Desde o Lighthouse, disponibilizado pelo Google, até algumas ferramentas para você validar se o seu site ele tem uma boa experiência web mobile ou uma boa experiência desktop. E esses sites, normalmente, eles dão até uma classificaçãozinha e algumas sugestões do que você tem que fazer. Essa é uma etapa muito importante. A outra é definir o caminho crítico de renderização. Às vezes, na hora de desenvolver, o profissional do front-end, ele escreve todo o HTML bonito, o resultado final é excelente, mas durante o processo, até a página carregada, às vezes fica aquela página em branco e só depois no final aparece tudo de uma vez. O melhor é que isso não aconteça, que tenha uma experiência mais fluida, que vá aparecendo aos poucos para o usuário para que ele já tenha algo para ir visualizando. E não dá uma falsa impressão que está demorando muito o site. Então, pensar no caminho de renderização, o que você vai carregar primeiro, se eu vou carregar primeiro o style sheet, eu vou deixar para carregar o JavaScript por último, vou colocar todos os tags de retargeting por último também, para você trazer uma experiência, um caminho de renderização melhor e com mais performance para o usuário final. Outra coisa é que, durante o dia a dia, muita gente desenvolve na rede do trabalho, um Wi-Fi, tem uma excelente capacidade técnica. Né? A sua rede funciona super bem, super rápido, super veloz. Mas o usuário final, que está navegando no seu site, ele não tem essa velocidade final. Então, a sugestão é, testa o seu site, testa nessa versão com uma largura de banda que você acredita que seu usuário vai ter. Diminui lá. Então, no próprio, por exemplo, no Chrome, no Web Developer Tools, tem uma ferramentazinha lá que você pode setar a velocidade de rede. E com isso você vai ver a experiência que o usuário vai ter naquela velocidade. Você pode mudar lá, por exemplo, no simulador, para simular como se fosse web mobile, um celular, ele mostra e diminui a rede. Vê como é que se comporta o seu site. Por último, né, tem um outro pattern que o Google começou a popularizar no final do ano passado, que é o PRPL, que é basicamente eu carregar aos poucos os componentes do seu site. Ou seja, eu só carrego aquilo que eu preciso de verdade. O que eu não preciso, eu vou deixar para carregar depois. Ou seja, ele vai fazer lazy load disso. Existe toda uma estratégia, existe toda uma documentação bem grande disso, e é bem bacana. É. Bom, legal. Com o PWA, a gente também consegue fazer alguns elementos bem, bem importantes que podem fazer toda a diferença de um modelo de negócio, que é notificações. Então, você está no site web e você recebe aquela notificação no navegador, no canto superior esquerdo, ou quando você está no mobile, você recebe uma notificação e não é um aplicativo que está instalado. É uma página que gerou esse push notification. Né? Para implementar push notification, basicamente você escreve um service worker que vai ficar aguardando isso. O seu servidor do back-end que desenvolveu, ele envia o push, o service worker escuta esse push e ele gera uma notificação para o usuário final. Como, por exemplo, estaria aqui no canto, uma que eu coloquei. A gente implementa isso no Elo7 e tem uma diferença super essencial para o usuário final. Só um exemplo aqui, né?
isso aqui com dados de conversão, para vocês entenderem o valor que isso traz para e-commerce. Uma versão web mobile, sem push, a nossa conversão, a conversão mais ou menos de um período lá que eu peguei para validar, era de 0,9%. Quando, naquele mesmo período que eu coloquei lá, com o push notification, a conversão passou de 0,9% para 2,5%. Ou seja, é gritante a diferença de engajamento do usuário final quando a gente tem push notification. Ou seja, PWA realmente faz uma diferença num site web mobile. Legal, a gente falou bastante de web mobile, agora a gente tem que falar um pouco de nativo. Né? Lembra aquela estratégia? Então eu tinha várias versões. Tudo que a gente falou até agora é só referente às duas da esquerda, que é de web mobile. Eu ainda tenho os aplicativos para comprador e vendedor nativo, tanto Android quanto iOS. Bom, legal. Eu tenho que manter aí quatro aplicativos. Né? Então eu tenho uma versão Android, uma versão iOS, do comprador e do comprador. Eu tenho uma versão Android e iOS do vendedor. Legal. São quatro repositórios. Quatro frentes de trabalho, basicamente. E aí você começa a lançar a primeira versão de cada um dos aplicativos. Legal. Depois de passar algum tempo, o que acontece? Normalmente, acontece que a gente começa a surgir algum bug, alguma correção, alguma coisa que não estava bem especificado, que o pessoal de produto fala, oh, tem que modificar. Isso normalmente acontece numa das versões do aplicativo. Né? Numa dessas quatro deles. Aí você fala, ah, legal, vou corrigir aquilo. Aí você vai lá, pô, mas aí não surge só nele. Ele surge em diferentes bugs ou diferentes problemas nos aplicativos, em lugares diferentes. Até porque a implementação é diferente. Mesmo que o core seja mais ou menos igual, lembra, né? Num lado você está desenvolvendo Android, no outro está desenvolvendo iOS, a tecnologia é diferente. E aí você fala, pô, legal, como é que você corrige cada um disso? Aí você vai lá e faz uma branch, faz a correção, faz o merge no repositório. Opa, isso traz uma experiência para o usuário daquele ali diferente. O que acontece é que como cada uma dessas correções ocorrem de maneira assíncrona e não em cada um dos aplicativos, pode acontecer de você ter uma experiência diferente por aplicativo ou até por plataforma. E às vezes você vê isso. Né? Outro dia eu estava no Instagram e eu vi que a versão do iOS tinha um botão que não existia no Android. E no Android tinha uma informação que não tinha no iOS. Por quê? A implementação deles estava diferente. Apesar de ser o mesmo produto, poderia até ter o design diferente, por causa que a usabilidade e o tipo de usuário é diferente, mas você acredita que as funcionalidades deveriam ser as mesmas. O que acontece é que quando você começa a ter bugs, você começa a ter modificações individuais em cada uma das plataformas, é claro e é óbvio que eles vão seguir caminhos diferentes. Apesar de eles terem começado a terem o mesmo objetivo, eles vão seguir caminhos diferentes e eles vão ter especificações diferentes. E isso é difícil de manter. Aí eu falei, pô, como é que a gente tenta resolver isso? Como é que a gente traz uma experiência uniforme para todos os usuários? E eu tinha vendedores que têm tablet, Android e tem o celular iOS. Eu queria trazer uma experiência unificada e excelente para eles. Então, eu te falo, ah, legal, vamos criar uma biblioteca que seja comum entre as plataformas. Eu faço uma biblioteca, um projeto à parte em Android, um projeto à parte em iOS, e isso já vai me ajudar. Ou seja, eu crio um core que vai ser compartilhado em todos do Android e um core que vai ser compartilhado entre todos do iOS. Isso já resolve uma parte do problema. Mas se continua acontecendo bugs, desenvolvimento, ainda vai continuar sendo separados os caminhos entre as plataformas. Legal, e aí, como é que a gente resolve isso? E aí foi quando surgiu React Native, que é basicamente um framework para mim construir aplicativos nativos. Não é aplicativo híbrido, não é aplicativo, é um aplicativo nativo. E ele ajudou a gente bastante nisso. Vamos falar um pouquinho dele, mas tem uma confusão que muita gente fala, pô, React Native é a mesma coisa que React.js? Não. React.js é um framework, é basicamente assim, React.js é uma biblioteca JavaScript para desenvolvimento web, onde ele facilita a construção de componentes na web, componentes de layout. O React Native é um framework. Diferente de uma biblioteca, um framework, normalmente, ele te fornece toda uma sugestão de ciclo de comportamento, uma sugestão de ciclo de vida, ele te fornece uma API e uma interface. Uma biblioteca é simplesmente um conjunto de classes e métodos soltos onde o desenvolvedor usa como ele achar que faz sentido. Então,
React Native é um framework para desenvolvimento nativo. O que ele não é? Ele não é uma mobile web application. Ele não é um HTML5 application. Ele não é um aplicativo híbrido. Não é um PhoneGap. Né? O que ele é? Ele é um framework onde você desenvolve ele e ele gera nativamente compilado para a sua plataforma específica. Ele é indistinguível de Objective-C, Swift, Java ou mesmo Kotlin. E ele permite que eu mescle o código nativo da plataforma com o React. Então, por exemplo, eu quero fazer um pedacinho que eu vou escrever em Swift mesmo, porque tem a ver com biometria e tem mais performance. Então, eu vou lá e escrevo em Swift. E eu consigo mesclar isso e juntar com o React tranquilamente. Então, qual que é as vantagens dele? As vantagens é que eu tenho compartilhamento de código entre as plataformas. Pô, isso é super bacana. Eu tenho uma arquitetura bem mais próxima do que a utilizada na web. Ou seja, ajuda até as equipes de desenvolvimento. E ele tem uma melhor performance do que você fazer web view. Que muita gente acaba fazendo para resolver esse problema, ele faz um aplicativo nativo que abre uma web view e lá dentro é o site que é web. Né? Então, ele acaba sendo mais performático que isso. Quais que são os pontos de atenção? Ponto de atenção que é mais uma linguagem de programação. Né? Já tem um desenvolvedor que tem que saber Objective-C, Swift, do lado do iOS. Do lado do Android, o cara tem que saber Java e Kotlin. E agora você está me falando que React você tem que saber JavaScript. É. Então, é um ponto de atenção a mais. É um framework novo, que está na versão beta. Mas a gente vai ver que essa versão beta muita gente usa já. É, ele foi desenvolvido pelo Facebook. O Facebook usa nos aplicativos dele. Então, isso é um ponto positivo, mas é um ponto de atenção. Porque ele vai depender do Facebook para acompanhar a evolução da plataforma. Então, vamos imaginar o seguinte, acabou de lançar o Kotlin no Android com algumas características a mais. E o pessoal do Facebook tem que ir lá implementar essa compatibilidade com compilação nativa dentro do React Native. Aí você fala, pô, mas eu vou ficar vendido? Eu vou ficar dependendo dele para usar uma feature nova? Não, na verdade, você pode usar tudo que você conseguir com React e aquilo que for muito moderno, você quiser usar uma feature muito recente, você escreve nativo só aquele pedacinho. É. E a outra desvantagem é o aumento dos aplicativos. O aumento de tamanho, ou seja, porque ele tem um conjunto de classes maior e vai ficar maior para fazer o download. Então, aqui alguns exemplos de empresas que usam nos aplicativos React Native. Facebook, Tesla, Walmart, Bloomberg, SoundCloud, Uber Eats, AdWords, Elo7, Instagram, Baidu. Tem muitas outras empresas, aplicativos grandes e famosos que usam e foram implementados com React Native. É, só cortei aí. Legal, como é que está isso no Elo7? Então, hoje no Elo7 a gente não está utilizando React Native em todos os aplicativos ainda. A gente pretende colocar, porque isso facilitou bastante a unificação, tanto do processo de desenvolvimento, a compreensão do fluxo de experiência do usuário, unificada entre todas as plataformas. Então, a gente está caminhando para isso. E a gente está aderindo isso nos aplicativos à medida do tempo. Legal. Bom, por último, o tópico é agora, no último Google I/O, lá em Mountain View, na Califórnia, o Google anunciou que o Kotlin agora é oficial o suporte dele no Android. O que isso muda para a gente? Qual que é o impacto que isso vai ter? Porque até agora, todo mundo, na maioria dos casos, estava desenvolvendo em Java. Vai continuar desenvolvendo em Java? Não vai? Eu vou ter que migrar? Vou ter que portar meus aplicativos? Vamos falar um pouquinho sobre isso. Né? Então, primeira coisa, Kotlin. Que linguagem é essa? Aí você olha para cá, você fala, bom, dá para ver logo de cara que ponto e vírgula no final já é opcional agora. Eu consigo olhar logo no Hello World, que logo no args eu já consigo receber um array. Coisas que... Então, ele tem uma série de pequenas funcionalidades que facilita a vida para o desenvolvedor. Então, basicamente, eu poderia falar o seguinte, que Kotlin é uma linguagem de programação estaticamente tipada. Ela é funcional e orientada a objeto. Ela foi desenvolvida em 2011 pela JetBrains. É o mesmo que faz o IDE do Android Studio. Ou seja, aí já começou o suporte no Kotlin bem antes e as pessoas já poderiam utilizar bem antes. Em 2012, ele virou open source. Em 2016, teve a primeira versão, foi anunciada. Né? E ainda esse ano que foi oficializado como a plataforma. Eu tenho que dizer que ele tem basicamente três características muito fortes. Ele é conciso, é uma linguagem de programação concisa, é uma linguagem de programação segura
E ele tem um conjunto de ferramentas muito amigável. Até porque quem desenvolveu toda a linguagem é o pessoal da JetBrains, que o forte deles é desenvolver IDE. Então vamos falar um pouquinho. Então, pô, um POJ. Plain Old Java Object, né? Então, eu consigo fazer um POJ em uma linha. Em uma linha, eu consigo lá, eu fiz um POJ onde ele vai ter os métodos getters, os setters, toString, equals, copy. Ou seja, é uma linguagem menos verbosa do que o Java. Né? Eu também consigo filtrar expressões com lambda bem, de maneira bem simples. Né? Então, o pessoal que gosta de lambda, muito simples implementação. Eu quero fazer um singleton. Pô, mas lembra da implementação do design pattern do singleton? Já é bem trabalhoso, olha como é que a gente faz em Kotlin. Algo bem simples. Então, é uma linguagem bem concisa, bem direta. Onde não tem, é mais fácil compreender o que o desenvolvedor está querendo desenvolver naquele ponto. Uma outra característica muito boa dele é tratar null pointers. De maneira, olha só, se você quiser atribuir... Ops, volta aqui. Atribuir algo com null, ele já dá um erro de compilação. Não vai dar um erro de execução. Vai dar erro de compilação ali. Você consegue, o compilador vai te avisar. É, e se, por exemplo, eu tenho um atributo, ali uma variável que está nulo, e eu tento chamar um método, ele dá um erro de compilação também. Ele não vai aguardar dar um erro de execução. Então, ou seja, melhora bastante. Outra coisa, autocast, em vez de eu ter que especificar, o Kotlin é esperto o suficiente para falar, opa, se o cast está feito correto, ele já faz o cast automaticamente. Então, é uma linguagem de programação safe. E acho que a terceira característica muito forte dele é que ele tem um conjunto de ferramentas excelente. Porque o Kotlin foi desenvolvido junto com a IDE, e junto em conjunto, então toda a IDE é muito bem pensada e funciona de maneira excelente junto com a linguagem de programação. Então, é bem amigável mesmo. Então, se eu pudesse que resumir, ele tem uma série de vantagens, desde lambda, muita habilidade, tratamento de null de maneira correta, ele é 100% interoperável com Java, isso é uma outra coisa bastante importante, você pode escrever um pedaço em Kotlin, um pedaço em Java. E não só isso, se você usa Android Studio para desenvolver, você pode escrever um trecho de código em Java, dá um Ctrl-C e você dá um Ctrl-V, ele copia em Kotlin. Ou seja, ele consegue fazer a conversão de linguagem de programação simplesmente com copiar e colar na própria IDE. Ou seja, ferramenta bem amigável. Né? A curva de aprendizado é baixa para quem vem do Java. Então, tem isso. Bom, qual que é a desvantagem? O app fica maior, porque o Kotlin tem uma própria biblioteca interna. Né? E ele é um pouquinho mais lento na hora de compilar. Talvez isso não afete o usuário final, mas afeta aquele desenvolvedor. Você fala, pô, você está trabalhando com uma máquina, que já, o laptop dele está bem desatualizado, talvez ele sinta um pouco mais na pele, pô, preciso de um equipamento melhor para desenvolver. Bom, a pergunta mais importante de todas, eu preciso migrar todo o meu aplicativo de Java para Kotlin? Não, não precisa. O suporte oficial do Android continua sendo Java e Kotlin junto. Ou seja, se você quiser e desejar, achar que faz sentido continuar desenvolvendo em Java, só Java, tudo bem? Tudo bem. Se você quer, eu quero fazer tudo em Kotlin, tudo bem? Tudo bem também. Eu posso fazer um pouco em cada um? Também, tudo bem. Eu preciso migrar? Não. Você migra se você achar que fizer sentido, que fizer melhor para o seu processo de desenvolvimento, que sua equipe se sentir melhor, ou que vocês conseguirem implementar funcionalidades de produto mais rápido. Mas se você falar, você tem um requisito de obrigatoriedade? Não tem. As duas linguagens de programação são mantidas como linguagens oficiais da plataforma. Bom, por onde eu começo tudo isso? Eu acho que a gente tem alguns links bem importantes. Primeiro, a documentação oficial do Google para PWA é excelente. A maior parte ela é muito grande, muito estendida, e tem uma boa parte em português para quem tem dificuldade de ler inglês. Então, se você entrar lá, acho que esse link aí está em inglês, mas você consegue achar todo um grande conjunto de materiais em português para PWA. O link do framework React Native do Facebook, tem bastante documentação, bastante exemplo de código, tem GitHub para você baixar, instalar e fazer os primeiros exemplos. O site oficial do Kotlin tem bastante código também, é bastante didático, não tem versão em português ainda. Mas eu queria começar antes, queria entender os conceitos. Para onde eu vou? Tem um site
Alura, tem muitos cursos online. É bem interessante que lá tem alguns cursos, sobre, tem um curso de PWA e dá uma visão bem ampla. Pô, quero começar com meu time aqui, não sabe nada de PWA, quero implementar na minha empresa, por onde eu começo? Pode ser, por ali pode ser um bom caminho também. E por último, tem um blog de engenharia do Elo 7, onde a gente posta várias coisas sobre tecnologia bastante relevantes e várias dicas para os desenvolvedores, para as equipes de tecnologia. Pessoal, acho que era isso. Muito obrigado.